Fala, meus amigos do YouTube, tudo em paz? Espero que sim. Galera, é o seguinte, eu tenho alguns tutoriais aí na internet, no YouTube, no canal Speedwork Informática, pessoal, e eu tenho um vídeo que o pessoal está acessando bastante, que é o vídeo que eu tenho de formatar um computador sem CD ou DVD, né? Eu vou até mostrar para vocês o vídeo aqui pra gente entender melhor, né? Vamos lá. E o que está ocorrendo, pessoal? O pessoal está tendo muito problema em relação a baixar os arquivos compactados. Eu vou explicar na sequência. E descompactar e dar erro, né, pessoal? Então, o que que acontece? Eu vou explicar para vocês aqui o que pode estar ocorrendo, tá? Na hora de vocês fazer essa descompactação, tá? Ou até mesmo na hora de fazer o download. O vídeo, pessoal, é esse vídeo aqui, tá? Olá, pessoal, tudo bom? Pessoal, nesse vídeo de hoje eu quero ensinar você a fazer a formatação do seu computador ou notebook sem utilizar CD ou DVD, tá? Primeiro eu faço backup de todos os arquivos, tá? Bom, pessoal, depois você assiste o vídeo, tá? E você vai compreender melhor como funciona. A parte, pessoal, que eu estou explicando, tá, em relação aos arquivos, são esses arquivos aqui, ó. Tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui. Os arquivos já tem no meu computador, tá? Tá aqui, ó. São esses mesmos arquivos, pessoal, tá? Esses arquivos que estão aqui, tá? Ele está gravado em uma mídia de DVD, que eu até aconselho vocês a fazer isso, tá? Do jeito que vocês baixarem, vocês podem gravar aqui. Por quê? Porque toda vez que vocês forem formatar o computador sem utilizar uma mídia de CD, DVD ou pendrive, você já tem um arquivo. Basta copiar para sua hora de trabalho, tá? Da sua mídia de DVD, e fazer os procedimentos que eu explico no vídeo. Eu vou até copiar e deixar aqui na hora de trabalho, tá? Pra gente fazer o trabalho junto, tá? Bom, enquanto ele vai sendo copiado para o trabalho, eu vou explicar para vocês, pessoal, por que que nós devemos compactar os arquivos, né? Eu vou explicar para vocês aqui, para vocês entender por que que surgiu, né, a forma de nós compactar os arquivos, né? Nós sabemos que hoje nós trabalhamos com redes, né, pessoal? Enviamos nossos e-mails, arquivos por e-mail, né? Hoje nós temos também enviar os arquivos para as nuvens, tá? Nada mais é de você guardar os seus arquivos em rede, né? E outras coisas mais, né? Aí deve estar se perguntando, né? Por que fazer a compactação dos arquivos? Bom, pessoal, eu vou explicar de uma forma bem simples para vocês entenderem. Imagine que vocês têm uma caixa, tá? E vocês precisam guardar, tá? Guardar algum de seus pertences, correto? Como assim, né? Então, pessoal, compactar nada mais é, né, é o ato de encaixotar, né, entre aspas, né, pessoal, um ou vários arquivos ou pastas em um único arquivo. Por isso, galera, que quando vocês abrem um arquivo zip, né, um arquivo compactado, eles vêm dessa forma aqui, ó, como se fosse um livro em cima do outro. Ou seja, aí as pessoas estão perguntando, mas eu devo baixar 5 partes, né? Por que que eu tenho que baixar 5 partes, pessoal? Eu estou acabando de explicar agora, tá? É o ato, né? O caso no quando você faz a compactação, né? É o ato de você encaixotar um ou vários arquivos ou pastas, né? Né? Em um único arquivo. Ou seja, aqui nós temos a imagem do sistema operacional, tá? E o que que acontece? Essas pastas, ela contém partes do sistema que forma o sistema num todo, tá? Deixa eu fechar aqui. O que que acontece? Fazendo com que depois da descompactação, né, esses arquivos são juntados e formando a imagem do sistema operacional onde nós utilizamos para fazer o que? A formatação. As pessoas falam, no caso do vídeo, pessoal, eu explico você fazer o que? Você extrair a primeira parte, tá? Aqui, nós vamos extrair a primeira parte, correto? Após a extração da primeira parte,
vai te sobrar 4 arquivos, correto? Vou cancelar aqui. Vai sobrar os 4 arquivos. O que acontece? Após a sobra desses 4 arquivos, tá? No vídeo eu explico que vocês joguem fora essas 4 partes. Vai te sobrar esse único arquivo, né? Vai te dar uma imagem ISO, tá, pessoal? Vai te dar uma imagem ISO, correto? Essa imagem ISO deve ser descompactada também, correto? Por quê? Porque na descompactação desse último arquivo é feito o quê? É feito a junção daquelas 4 partes que foram descompactadas, tá? Em um único arquivo. É onde formamos a imagem do sistema operacional. Vocês compreenderam? Né? Aí você pergunta qual que é a vantagem, né? Disso tudo, né? Pessoal, a vantagem é que facilita, né? E muito, galera. E muito mesmo o envio por e-mail, né? Por comunicadores instantâneos, tá? Por redes, etc. Né? Já que você trabalha com um único arquivo que contém, né? Todos os arquivos, né? Que você selecionou para compactar. Dependendo do tamanho total dos arquivos, galera, que você selecionou para compactação, pode ocorrer que o arquivo compactado, né? Ou seja, né? A compactação dos arquivos, ele fique menor, ele vai ficar menor, tá? Do que os arquivos não compactados. Ou seja, um arquivo que ele tem, por exemplo, 4 GB, na hora de você compactar eles, eles vão diminuir de tamanho, correto? Vai cair consideravelmente o tamanho dos arquivos. Por isso que há necessidade de compactar os arquivos e enviar para a rede. Pessoal, os arquivos que eu tenho, eles estão aqui, ó. Tá no Mediafire. Esses mesmos arquivos aqui, galera, ó, que vocês estão vendo aqui, são esses mesmos arquivos aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Correto? Então, esses arquivos são os mesmos arquivos que eu tenho aqui em meu DVD, tá? Que eu estou mostrando agora. Tá, eu vou fechar aqui, porque já foi feita a descompactação. Aliás, foi a transferência, tá? Deixa eu fechar aqui. Isso aqui deu erro, pessoal, porque na hora que eu estava copiando lá, eu acabei clicando em cima dele. Pessoal, deixa eu criar uma pasta aqui. E nós vamos fazer a descompactação dentro dessa pasta para você entender como funciona, tá? Vou botar aqui. Deixa eu pegar essas pastas aqui e jogar aqui dentro. As pessoas perguntam, eu devo baixar todas as partes? Sim, pessoal, claro. No tutorial que eu estou explicando lá. Deixa eu ver aqui. No vídeo, pessoal, eu estou explicando, tá? Que nós devemos sim baixar as 5 partes. Espera um pouquinho, pessoal, travou aqui. Acontece, tá? Aqui, ó. Nós temos 5 partes, tá? Essas partes aqui que vocês estão vendo aqui foram copiadas, tá? Do meu DVD, correto? Tá aí, ó. Então, para eu descompactar, no caso, a gravação em DVD, tá? E nós retiramos e colocamos em uma pasta em seu sistema operacional. Pessoal, eu vou até retirar o DVD aqui para não criar confusão, tá? E no vídeo no canal também, pessoal, tem um vídeo explicando como vocês fazer, tá? A cópia desses arquivos em uma mídia DVD, tá? Para vocês futuramente, vocês não ter que baixar toda vez que for formatar o computador. As pessoas perguntam também, pessoal, caso eu formatar meu computador, essas partes que foram baixadas também serão excluídas? Claro, por isso que eu falo para vocês, quando você baixar o arquivo, salve, né, uma cópia em um pendrive, um DVD, ou qualquer mídia removível, para quê? Para vocês utilizar, porque após a formatação, inclusive, esses arquivos vão ser apagados também, correto? Pessoal, feito isso, tá? Nós vamos clicar com o botão direito, tá? Lembrando, galera, esses arquivos, tá? São esses mesmos arquivos que eu tenho, tá? No Mediafire, que está disponível no link, tá? Da descrição do vídeo. Os links são os mesmos, esses que estão aqui, ó. São esses mesmos arquivos aqui, correto? Então, para descompactar, pessoal, o botão direito, tá? Lembrando, as 5 partes devem ser baixadas, correto? Outra coisa importante. Eu não sei qual a velocidade da sua internet, tá? Mas o importante seja isso. Às vezes você está baixando o arquivo e está utilizando o computador para navegar na internet, para acessar a rede social. De repente está fazendo, tá assistindo vídeo na internet da Speedwork Informática. De repente você está aí assistindo um clipe musical. Enfim, pessoal, o que acontece? Isso ocorre
tá na hora de fazer o download. Por quê? Com a baixa conexão da internet, os arquivos podem ser baixados muito rápido e nesse download pode vir faltando partes, tá, dos arquivos, ocorrendo o erro na descompactação. Então, assim, eu sugiro, quando vocês forem baixar os arquivos, baixem um de cada vez, tá? Se eu não me engano, a parte 4 é a parte mais demorada, que é a parte que contém mais arquivos, que é onde o pessoal está tendo problema. Então, o que eu sugiro e recomendo? Faça o download de parte por parte, tá? Espere baixar a primeira, baixe a segunda, depois a terceira, a quarta e a quinta, tá? Alguns desses arquivos aqui vão baixar rapidamente, por quê? São arquivos pequenos, tá? E caso a sua internet ou até mesmo o seu computador, como dizer para você, é inferior aos demais, tá? Ou seja, não é um computador potente, porque muitas vezes você fala, mas a minha internet é boa, mas o seu computador muitas vezes ele não deixa a desejar, tá? Isso aconteceu porque eu tinha um computador também que era assim. O que ocorre? Faço o download parte por parte e aí vocês baixem todos os arquivos, tá? Com calma e procure não utilizar a internet para fazer outros tipos de trabalho. Por quê? Pode dividir a velocidade da sua conexão, inclusive interferir no download. Beleza, pessoal? Então tá aí. Então, feito isso, baixou os arquivos, tá? Cria uma pasta de trabalho, documento, se você quiser. Então, com o botão direito, você vai clicar sobre a primeira parte, tá? Aqui. Você vai clicar em extrair aqui, correto? Aqui, galera, está sendo feita a extração. Você percebeu que já me deu aqui, ó, tá? Essa imagem ISO, tá? Então, os arquivos estão sendo descompactados, viu, galera? E o que acontece? Essa descompactação aqui, o que ela está fazendo? Ela tá extraindo dessas pastas aqui, pessoal, tá? Tá? Está extraindo dessas pastas o quê? Deixa eu fechar aqui. Todos os arquivos necessários, tá? Quando eu falo necessário, é porque não pode faltar nada. Para quê? Para formar a imagem, tá? Quando falamos imagem, pessoal, na verdade, quando referimos à imagem, né? O que seria isso? É um tipo de imagem que é feita geralmente, tá, para ser emulada, emular, né? E também na hora de você dar o quê? Dar o arranque do sistema, por exemplo, para formatar, tá? Para dar boot através daquele DVD ou pendrive. Ou seja, por isso que utilizamos o termo imagem, que é imagem system ótica, ou seja, o sistema físico seu do seu computador, ele é capaz de reconhecer somente esse tipo de imagem. Tanto é que se você botar um CD de foto, mas eu posso pôr um CD de foto no meu DVD e dar boot por ele? Não. Não, porque é completamente diferente do que eu estou explicando agora. Quando se fala imagem, tá? É uma imagem especial desenvolvida para quê? Para que você possa, tá, dar o boot, tá, em seu computador, para que possamos formatar, utilizando de repente a imagem de um programa para fazer um desbloqueio de uma senha. Enfim, pessoal, então são esses tipos de imagem que a gente se refere, tá? Não tem nada a ver com foto, com... Enfim, nada a ver, tá? Bom, pessoal, eu vou deixar rolar aqui, tá? Essa descompactação, por quê? Pra eu te mostrar que realmente esses arquivos, eles não estão corrompidos, tá? Então, na verdade, eu fiz esse vídeo e vou deixar ele no final do outro vídeo que eu tenho, que eu acabei de mostrar agora. Pra quê? Para as pessoas verificar o que está ocorrendo, tá? Então, eu procurei fazer esse tutorial aqui, explicando passo a passo o que pode estar acontecendo na descompactação. Beleza, pessoal? Ó, feito isso, galera, tá? Vão te sobrar, na verdade, eu tinha falado pra você as quatro partes, na verdade são essas cinco partes aqui, certo? Se você quiser jogar fora, pode jogar, porque na verdade esses arquivos não valem mais nada, tá? Você clica sobre eles, tá? E você pode deletar. Ó, vai te sobrar, pessoal, essa imagem ISO, como eu havia mencionado aí no início do vídeo aí, tá? Você vai clicar novamente sobre essa imagem, tá? Você vai vir nessa opção aqui, extrair aqui. Correto? Aqui vai ocorrer, galera, a segunda extração, como você percebe do lado esquerdo do seu vídeo aí, tá? Que todos os arquivos necessários, como eu havia falado, estão sendo o quê? Estão sendo criados para que possamos fazer o quê? A formatação do seu computador ou notebook. Então, essas imagens que estão sendo criadas do seu lado esquerdo do vídeo aqui, tá? Essas imagens, vocês podem gravá-las em uma mídia de DVD, tá, pessoal? CD não vai colocar, não é possível colocar um CD porque só tem 700 MB, um DVD tem 4.7 GB. Esses arquivos aqui total, eles vão consumir um espaço de 4 GB, correto? E vocês podem utilizar para vocês formatar do modo convencional.
Então, esses arquivos aqui são os arquivos da formatação. Por isso que eu não vou pausar o vídeo, tá? Você vai escutar eu falar aí até o final. Para quê? Para eu mostrar para vocês, na real, que os arquivos não estão corrompidos. Ou seja, o que pode estar ocorrendo é que vocês devem estar baixando os arquivos em uma velocidade muito baixa, correto? Tá? Como são arquivos grandes. Ah, mas você acabou de falar agora que você compactou os arquivos para diminuir o tempo de envio ou de upload da internet. Pessoal, claro, correto, beleza, bem lembrado. Mas se você não tiver uma ferramenta adequada, por exemplo, a sua velocidade, tá? O seu sistema operacional, o seu computador não for, como vou te dizer, como vou falar para você, não for adequado, não corresponder, isso não vai adiantar nada. Então, por isso que devemos baixar uma velocidade razoável. Ah, mas eu posso ir em uma lan house baixar os arquivos que lá na internet... Pessoal, vocês podem baixar onde vocês quiserem. O que você não pode, o que não pode acontecer é os arquivos serem baixados muito rápido ou durante esse download houver erros, tá? A queda, por exemplo, da internet, como pode acontecer, da velocidade. Por exemplo, o seu computador ele travar. Então, essas coisas fazem com que os arquivos eles realmente, tá, venham corrompidos. E às vezes você fala, mas eu preciso formatar meu computador e ele está ruim. Então, provavelmente, esse computador que você quer formatar, porque ele já não está legal. Então, utilize um outro computador para que vocês possam fazer a formatação desse computador que está sendo necessário fazer a formatação. Beleza? Então, tá aí, pessoal. Então, tá aqui, tá? Todos os arquivos foram descompactados, correto? Então, lá no vídeo, pessoal, eu explico, tá? Para vocês formatar sem o CD ou DVD, como eu falei, aqui vocês podem utilizar para gravar em uma mídia, tá? De CD ou DVD, correto? Então, feito isso, vocês vão clicar em Setup, tá? Aqui, no caso do Windows 7, vai perguntar se você deseja que esse programa faça alterações no seu, né, computador. Você vai clicar em Sim. E lá no vídeo você vai escolher o idioma, meu idioma, tal, né? E aqui você vai, né, avançar, escolher aqui o formato, né, de método de entrada, tal, e vai avançar, correto? Então, bom, aí vocês vão clicar em avançar, tá? E aqui vai ter as opções como do, né, do, enfim, como vocês sabem, e aqui vai ter a opção instalar agora, né? E aí clicou aqui, pessoal, vai embora, beleza? Então, pessoal, como vocês viram, tá? A videoaula ela foi um pouco comprida, correto? E vou explicar para vocês também aqui. Esses arquivos, pessoal, são esses arquivos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, correto? Então, os arquivos que foram descompactados estão nessa pasta aqui, correto? Deixa eu mostrar para vocês aqui, olha lá, tá? Aqui vocês utilizam, tá? Para gravar em um DVD, enfim, depois utilizar para formatar, seja no modo convencional, ou guardem aqueles arquivos compactados, tá? Tire uma cópia e façam do modo que eu estou explicando no tutorial aí. Beleza, galera? Espero que com essa videoaula aqui eu tenha complementado aquele vídeo, tá? Tirando, eu não digo todas, mas uma boa parte da dúvida de vocês aí, beleza? Qualquer dúvida, pessoal, qualquer comentário, sugestão, opinião, crítica, tá? Os comentários estão todos abertos, beleza? Então vocês podem contar com a Speedwork, tá? Para qualquer problema, qualquer dificuldade, qualquer dúvida, que a Speedwork está aqui para quê? Para sanar de vez aquele probleminha que está incomodando vocês aí, beleza? Então, mais uma vez, em nome da Speedwork, agradeço a todos vocês aí. Um abraço e fiquem todos com Deus. Tchau, tchau!